Alguém tem um baseado aí, porra? Exu Lobão quer um baseado! Porra, isso é uma vergonha, rapaziada! Porra! Aí é o seguinte, tá bom, não tem baseado, mas tem loucura. Vamos fazer um brinde ao diabo! From hell! Rio de Janeiro, diabo from hell! Yeah! Vamos fazer uma share. Vocês, eu preciso de vocês eternamente. Muito forte. Vamos preparar. Muito legal. Vamos provar. Isso. Todo mundo. Sempre. Quanto mais forte, melhor. Sexo, drogas e rock and roll. Please introduce myself. I'm a man of words.
os novos marcianos.